Sei lá. Eu acho que esse sapato sujo pra caralho. Você acha que essa cama aqui tá limpa? Ela só veste corpo, tipo, rosa. Ai, mas daqui a pouco vai estar todo mundo, graças a Deus. Você não vai conseguir editar esse vídeo? Não. É, a diferença é que eu não tô de batalha. Cara, vamos dançar. Eu vou fazer um vídeo.
sou do jeito que eu sou. Se você me der mole, eu vou. Se você me der mole, eu vou, amor. Ah, não. Você contou isso agora? Não, ela não, só... Gente, eu vou...